Amigas e amigos do canal Mil Por Hora com Rodrigo Matar, está oficialmente aberta a temporada 2023 da Fórmula 1. Não, ainda não tem carro na pista. Carro novo na pista, só a partir do final de fevereiro, com a pré-temporada no Bahrein, local da abertura do campeonato. E aí vamos em frente com 23 etapas na temporada desse ano. Mas o que eu quero dizer é que começou a temporada de lançamentos dos carros novos que nós veremos nas pistas da categoria máxima do automobilismo mundial. E o primeiro lançamento foi no último dia de janeiro, vulgo ontem, 31 de janeiro. Foi apresentado o Haas VF23, aliás, uma tradição. A equipe estadunidense, sendo sempre uma das primeiras a lançar seu carro, ela normalmente lança por fotos o layout, ela fez isso com o layout do VF22, que foi aplicado no carro do ano anterior. Mas esse ano é diferente. A equipe já vem com o VF23 vestido, entre aspas, com a nova roupagem, que apresenta inclusive o novo patrocinador da equipe, a empresa MoneyGram. O carro ainda não é aquele que deve iniciar o campeonato, porque logicamente haverá evoluções ao longo do desenvolvimento, ao longo da pré-temporada, pode vir para a corrida de Sakhir com alguma modificação de estética, alguma modificação de aerodinâmica. Mas as linhas do VF23, embora a pintura não deixe muito claro, especialmente pela aplicação do preto nas sidepods, não deixa assim muito claro o que pretende a equipe estadunidense nesse campeonato em termos de conceito de carro. Até porque a gente sabe que a Fórmula 1 ela só vai sofrer uma mudança de regra mais radical da parte técnica para daqui a 3 temporadas, em 2026. Então você parte de uma base, pressupostamente, de que você está mexendo numa equipe que melhorou em relação a 2021, né? O último campeonato foi um pouquinho melhor em relação a 2021, a Haas pontuou com frequência, Magnussen teve boas performances, o Mick Schumacher até pontuou, mas batia mais do que marcava ponto, e isso foi decisivo, segundo Günther Steiner, para que a equipe se decidisse por trazer um piloto com mais experiência, porque a fórmula com Magnussen deu certo e agora volta a Fórmula 1, o alemão Nico Hülkenberg, para ser o colega de equipe de K-Mag. K-Mag que vai correr com o número 20 na temporada 2023 e Nico Hülkenberg, The Hulk, com o número 27 em seu retorno como piloto titular após alguns anos, sendo aí reserva da Racing Point, reserva da Aston Martin, sucedendo pilotos que tinham problemas de Covid, como foi o caso do Vettel, como foi o caso do Sérgio Pérez e o caso do Lance Stroll. O que se percebe do VF22, além de um livery, é diferente e que, claro, a comunidade automobilística percebeu semelhanças com carros de equipes americanas e falaremos disso mais à frente, é que esse carro tem um quê de Ferrari. Na concepção da parte traseira, cofre do motor, sidepod, ele tem um quê de Ferrari. E aí, logicamente, com o investimento de fazer a Haas, uma equipe Ferrari B, ele torna-se óbvio a partir do momento que a Alfa Romeo, muito embora venha a ter motores Ferrari e vai ser o último ano do contrato como Alfa Romeo, esse investimento para a marca do quadrifólio já não existia, né? Ele era um tanto quanto independente, mas a Ferrari e a Haas fincam pé numa parceria tecnológica que pode render frutos para a equipe estadunidense. E aí, pergunta-se por que a Haas é tão refratária a ideia de Andretti chegar à Fórmula 1. Isso já falando de um outro conceito, tá? Logicamente, porque ela não quer perder a sua fatia no bolo. Nós já falamos isso em outros vídeos, mas repetimos aqui. Quando você tem uma receita de 900 milhões de dólares, por exemplo, isso eu estou chutando, tá, um valor, e você tem que dividir por 10. De acordo com o teu ranking no campeonato, quando você tem que dividir por 11, logicamente que o valor vai ser menor. Correto? É uma adição de uma equipe, faz com que a conta não feche tanto quanto fechava com 10 escuderias. Então daí você percebe a grita do Gene Haas, o Günther Steiner, não precisamos de mais uma equipe. Mas a Andretti foi malandra, foi se associar com a Cadillac, com a General Motors, e aí quem há de dizer não? Será que o Liberty Media vai dizer não? Que o Gene Haas é um industrial e um dono, um homem de negócios, muito cioso do nome de sua empresa, e em nome disso,
que a gente tem que fazer explicar para o público em geral por que a equipe não investiu mais em piloto jovem. Porque ela trouxe o Mazepin e o Schumacher para 2021. O Schumacher foi melhor, não tão melhor quanto o Mazepin, que o carro não permitia, e bateu menos. O Mazepin foi um desastre completo, foi uma coisa a ser esquecida na Fórmula 1, um piloto sem nenhum carisma, só tinha o dinheiro da Uralkali. E aí as sanções à Rússia, por conta da guerra da Ucrânia, levaram a equipe a ter que substituir o russo, que inclusive não poderia correr representando seu país, teria que correr como neutro, ele não aceitou e saiu fora. A equipe rescindiu unilateralmente o contrato. E aí as pessoas ficaram, por que o Pietro não vai? Eu falei, gente, a equipe vai optar pelo seguro, porque o Mazepin bateu muito, e é uma questão de experiência você trazer o Kevin Magnussen. Mas o Magnussen é um piloto contestado e tal. Não importa. Mas é um piloto já com 30 anos de idade, é a mesma coisa com o Hülkenberg. Ele já passou dos 30. Muita gente acha que já passou o tempo dele na Fórmula 1, mas com certeza, quando você pega um grid que tem a Williams, que a gente não sabe o que vai ser dela para o futuro. Tem a Alfa Romeo, num desvio. A Alfa Tauri, uma incógnita por causa do Tsunoda. Não sabemos como vai ser o clima entre Alonso e Stroll na Aston Martin. A McLaren fez um ano de 2022 pior do que 2021. Então, olhem quantos senões existem no horizonte para os outros times, afora o que ninguém ainda sabe o potencial real desses carros. E a Haas, teoricamente, pela expertise do Hülkenberg e do Magnussen, ela larga na frente de algumas escuderias. Então, é cedo, é cabotino, é leviano traçar paralelos. Acho que nem se compara Red Bull, Mercedes e Ferrari com nenhuma das outras equipes. Elas estão num nível mais acima de excelência, evidentemente, de tradição. A McLaren lutando para voltar ao lugar ao sol, a Alpine também, do grupo Renault. Mas no meio do pelotão para baixo, a Haas pode ter uma vantagem em cima dessas equipes. E aí, quem sabe, fazer uma temporada ainda melhor que 2022. E lembrem quando falei da questão da comparação da equipe americana, do meme e tudo mais, o carro está com livery diferente do que foi a última temporada, e eu gostei. E olhando, bati o olho, falei, cara, mas tá igual ao Penske do Joseph Newgarden. Mas igual, igual, igual. Lembra muito. E outro carro também. O de Mario Andretti, Michael Andretti e Nigel Mansell na época da Newman Haas, com a base branca e as side pods pretas. Lembra bastante, vocês não acham? Qualquer semelhança só é mera coincidência, porque, claro, estamos falando da Haas da Fórmula 1. A Penske, outro departamento por conta também de programação visual, às vezes varia quem está ali no sideport do carro do Joseph Newgarden, mas que guarda uma ligeira semelhança entre os carros. Ah, isso guarda. Então é isso, gente. Foi lançado o primeiro carro da Fórmula 1 para a temporada 2023, sem muita pompa, sem muita circunstância, apenas as chamadas fotíneas. E sexta-feira será a vez da Red Bull. O que será que a marca rubro-taurina nos trará de novidades? Será que é o carro a ser batido? Será que vem tri consecutivo de Max Verstappen? Isso a gente só vai ver ao longo do campeonato de 2023. Até lá, a gente vai só especular, tá certo? Ou, claro, fazer aqui alguma comparação com o que as equipes apresentaram em relação a novidades, a estética, a aerodinâmica e tudo mais, até porque, claro, a gente só vai saber se o carro é bom ou não andando, tá certo? Um abraço a todos, um abraço a todas. Não deixem de se inscrever no canal, dê o seu like, curta, compartilhe, ative as notificações, faça parte do clube de membros e da família. A Mil Por Hora com o Rodrigo Matar. Tchau, até a próxima!